Oi, minha gente, tudo bem? Eu me chamo Letícia Santos e esse é o meu canal. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo. Gente, hoje é sexta-feira, semaninha aí, ó, tá acabando. E nós decidimos de última hora que nós vamos almoçar no Rio. É simplesmente de última hora, gente. Sexta-feira, feriado, tá tudo fechado. A gente vai se virar com o que a gente tem em casa. Por quê? Aqui na cidade tá morando, veio uma irmã da igreja. Ela era de outra cidade, tá morando aqui. Ela tem 3 filhos homens e uma filha mulher, né, a Anne, uma mocinha de 12 anos, e tem 3 rapazes. E desde quando eles chegaram aqui, que eles têm muita vontade de ir no rio, porque lá onde eles moravam, eles tinham um rio no quintal de casa. Então eles têm muita saudade. E eles trabalham, né? Então, como hoje é feriado, ontem a gente falou assim, talvez a gente vai no Rio amanhã e tal. Eles estão com muita vontade de ir. E aí o Willis acordou hoje, ele tá de folga, né? Ele falou assim, eu tô com vontade de ir no Rio. Falei, vamos. Só que o pessoal está trabalhando da família, porque assim, é feriado, mas o pessoal da família trabalha, né? Porque trabalha com fazenda, com essas coisas assim. E aí o Willis tá de folga, ele já tinha pegado essa folga. Então vai só nós e eles, né? A gente vai aproveitar para levar eles, vai ser rapidinho, porque 4 horas o menino tem que voltar para trabalhar na padaria. Porque padaria também, gente, ó, é todo dia, né? Que eles já preparam os pães para amanhã. Então a gente decidiu assim, ó, rapidamente. Agora eu acho que já vai dar 11 horas da manhã. Eu vou pegar uma linguiça que tem aqui em casa, arroz, vamos levar uma pipoca. Vai ser tudo mesmo em cima da hora. Vou trocar de roupa, arrumar as coisas do Francisco, entrar no carro e vamos. E aí vocês vão acompanhar como é que vai ser a nossa sexta-feira, nossa tardezinha no Rio. E já adianto pra vocês, gente, que eu não vou gravar muito, porque eles têm vergonha de aparecer, igual eu falo pra vocês aqui sempre. Pra nós, da família, assim, pessoal que a gente convive, que já está acostumado a ser gravado, é diferente. Mas tem pessoas que têm vergonha de aparecer. Pra eles é muito novo, tanto que a irmã não tem Instagram, nem entende muito dessas coisas, e pra eles é um pouco mais difícil. Então eu falei pra ela que eu gravava, falei sobre o meu trabalho, perguntei se eu podia, ela falou que podia, só que eu não vou ficar com o celular ali na cara, né? Até eles irem se acostumando, depois eu mostro eles aqui pra vocês, tá? Mas eu quero gravar a paisagem pra vocês. A gente vai no Rio, pertinho aqui, que faz muito tempo que a gente não vai. Então bora com a gente, que as coisas é assim, é de última hora, é assim que a gente gosta, né? Porque se combinar, não dá certo. Então beijos, já deixa aquele like, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha e bora acompanhar nosso almoço no Rio. Vamos! Tá friado, Miguel? Gente, a água tá muito boa. Carinho, eu gosto de carinho. Não, Ana, eles tem que ser transparente. Só o saco aqui, Tá, segura. Dá a mão. Gente, o almoço ficou pronto, ó. A gente fez um arrozinho com linguiça, tomate, tem uns pedacinhos de carne aqui também. Só que sumiu os pedaços de carne. Gente, tá gostoso, viu? Ó, bem cheirosinho, temperado. Agora a gente vamos almoçar. Essa parte aqui, ó, a gente terminou de almoçar. Ó, gente, olhem essa água. Eu sei que vocês adoram. Sempre que a gente vem no Rio, vocês ficam chocados com a água clarinha, ó. Nossa, os meninos tá lá em cima nas pedras lá. Foi deitar ali pós almoço. E olha isso aqui que bonito aqui, ó. Olha. Jesus amado. Vai até aonde a gente tá, é ali em cima, ó. Que ali em cima fica, a gente tá fazendo um almoço, tá sentado. Oi, amor. Pode. Não, põe lá no cantinho, em cima dessa pedrinha aí, ó. É fundo aí. Agora o sol saiu, gente, ó. Tudo com o sol fica mais bonito, né? Totalmente diferente.
A palavra Deus fala o sol da justiça, né? É lindo. E aí, Francisco? Tá legal? Ei, desce aí pra nós subir. Deixa eu olhar Francisco pra nós subir. Tem que ir por ali, por onde Anne tá indo? Não, você não vai lá não, filha. Não pode, é perigoso. A Anne não tá nem conseguindo. A mandar, então, deixa eu ir lá, ó. Tem que ir lá por cima. Que eu acho que é melhor do que pelas pedras, sabia? Fica mais sempre embaixo d'água. 1, 2, 3 e já! Vai! Essa foi boa, hein? Valendo! Miguel tá movimentando ele pra frente. O Will já tá arregando já. Ih, aê, Marcos ganhou, pode levantar. Nossa, Marcos, vezes Marcos. Mas não, esse é o primeiro. A irmã trouxe até shampoo, máscara pra lavar os cabelos no rio. Esse é o primeiro, mãe. Os dois saíram juntos, hein? Mas ô, eu entrei com o pulmão vazio. Entrei com o pulmão cheio. Vamos de novo. Bora. Eu nem carguei. Mas ela tava trazendo, irmã. Caiu no rio. Eu só subi por causa da pedra. Eu não tinha me ficar embaixo. Ela tava trazendo aqui, ó. Eu vi uma escova meia preta, não é? Então caiu no rio. Eu vi o peixe penteando o cabelo. Eu também. Eu também, então bora. Gente do céu. De novo, ó. Ai, meu Deus. De novo? É, capa, não tinha pedra pra me subir, não? Vai. 1, Tá nadando, você perde todo. 2, Se for segurar em nada. 3 e já. Gente, é mais foto que vai. Quer morrer? É. Gente do céu. De novo vai correr, ó. De novo vai pegar uma parte. Barulhinho. Nossa. Parece um quadro, né, gente? Vocês veem aí na televisão de vocês, ó. No celular, onde você estiver assistindo esse vídeo. Tá, o barulhinho da cachoeira, ó. Eu não sei o que esses meninos estão inventando, não. O que é isso? É pra vocês se enterrar aí dentro? Entrar aí dentro? Ai, Francisco! Ele tá com um balde de água gelada em mim. Faz isso não, neném. A água tá muito gelada. Nossa, gente, eu entrei um pouquinho na água, mas ó. Tá muito frio. Olha aqui, eu fiquei toda vermelha. Olha isso. Olha lá. Não, filhinho, joga não. Tá. Olha lá. Olha lá. Nossa, Deus. Esses meninos é tudo cheio de invenção. Bebeu uma aguinha ali. Alguém quer? Viemos aqui, ó, no lado onde tá as coisas. Eu dei um mergulho. Um mergulho só, porque tava muito gelada. Eles vão fazer pipoca agora. Ó, pipoquinha. Café da... Olha, tá cheio de formiga, você viu? Ela tá indo. Sal. Sal, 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 sal. Sal, pé. Sal, sal, sal. Tá aqui. O Will está... Olha aqui. Vou mostrar as costas dele.
Cadê? Aqui, ó. Uma mordida do mosquito borrachudo. Foi marimbondo? Não, foi? Não. Foi um borrachudo. Tanto de boca, muita boca. Ah, não sei. Ei, vocês gostam de pipoca? Muita? Pera aí. Não tem nada não. Que bicho? Ah, é formiguinha. Vocês gostam de pipoca? Saber se faz muita ou pouca. Pode fazer muita? Pode, eles falaram que pode fazer muito. O sorrisinho deles ali. É de quem gosta de pipoca. Pula a pipoca na panelinha. Aquela bacia ele vai ser pouca, viu? Pula pipoca, Maria, sarará, louca. Vai ter que ser um pouco, depois faz mais. Arrebenta pipoca, Maria, sarará. Então para. Ó, já quase pronto. Esse milho, eles não gostou muito não. Assim, ele não tá estourando muito, né? Tem uns que rapidinho enche a panela. A gente colocando culpa no tudo sujo, aí caiu. No milho, gente, o gás acabou. Já tá vindo embora. Os meninos veio do outro lado, agora eles querem pular. Ó, isso foi culpa de eu. Vamos passar então. E foi culpa de eu vim pra cá. Não tem lugar mais baixo, não? Não. Mas olha aqui. Olha, eu vou pular, você espera eu, viu? Senhor. Marcos! Meu Deus. Ai, eu não vi o meio, velho. Como é que tá aí? Eu tô filmando aqui. Bateu o pé muito forte? Não. Olha lá vai o Willis. É raso, viu? Você não pula de ponta, não, que bateu na terra lá, tá vendo? A terra... É, a terra até subiu, ó. Aí é raso, viu? Cuidado, pula de cabeça, não. Não, de cabeça não. A terra negociou lá, ó. Eita. Ele não acredita não, viu, Marcos? Oi. Isso foi certo. Tô gravando, olha lá, o papai pulou. Nossa, Deus. O Willis pulou em pé. Aí eu pulei pra cima, eu pulei de joelho. Gente, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. A gente chegou no carro e simplesmente os marimbondos estão querendo fazer uma casa no farol do carro. E aqueles marimbondos perigosos, sabe? Peraí, filho, vem cá. E aí o Willis e os meninos tá tentando ver o que faz. Ele disse que tá tendo mais. E agora? Não sei, a gente tá aqui morrendo de medo. Ele falou pra ficar aqui, pra não ir pra lá, não. Ai, meu Deus. Aí eles foi lá tentar guardar as coisas no carro, pra gente tentar entrar pelo outro lado, assim, fechar a porta, fechar o vidro e ir embora. Porque acho que conforme o carro começar a andar, ele sai, né? Sai. Não sei, Jesus amado, proteja. Agora, Eles estão lá tentando mexer, acho que é no farol da frente que eles estão. Ai, Jesus, tô aqui morrendo de medo. Ai, tem que ter um negócio. Que aventura sem perigo. Aventura, que aventura. Olha aqui onde a gente tá, ó. Fica aqui, gente, você não pode ir pra lá, não. Não, porque tá cheio de maribondo lá no carro. Ó, a gente tá aqui e o carro tá ali, ó. Os meninos, atrás desse morro aqui tá o carro. Gente, eu contei pra vocês do maribondo, né, aquela hora. Peraí, que lindo. Vou colocar aqui o sol. E aí, isso piorou, foi tudo. O porta-mala quebrou o negócio de fechar e os maribondos estavam querendo entrar pelo porta-mala. Abriu o porta-mala pra trás. Abriu o porta-mala pra trás, ele abriu. Aí os meninos tá segurando ali. O Miguel tá segurando com a mão pra eles não entrar, porque eles não saíram. Jesus amado. Meu Deus. Ai, Deus, tô indo pra casa já. Meu Deus. Gente, chegamos em casa, tomei um banho, gente. Fui secar meu cabelo no secador. Olha, ficou até brilhosinho. Oi, amor. Não vou mostrar o Francisco pra vocês, porque ele tá deitadinho aqui só de cueca também. Meu Deus do céu, gente, que livramento. Olha, às vezes tem gente que vai falar assim, nossa, que bobeira. Gente do céu, vocês não estão entendendo. Que era daqueles maribondo perigoso, sabe? Primeiro, que a picada é horrível. Eu nunca levei uma picada de maribondo, nem quero na minha vida, mas quem já levou fala que é horrível. Segundo,
que se tiver alergia, é perigosíssimo se a pessoa tiver alergia. Eu não sei nem se mata igual a abelha, mas eu não quero passar por essa experiência. Vocês viram que eu coloquei o vídeo pra vocês? Eles estavam querendo fazer uma casa no farol do carro. E aí, a gente teve que entrar, rodeando, entrou todo mundo. E a gente veio dentro do carro, nossa, pedindo a Deus pra eles não entrarem dentro do carro, não acharem algum buraquinho lá e entrar no meio do caminho, porque lá tem muito buraco. É uma estrada muito ruim pra chegar. Tem muito buraco, muita costela de vaca, que o pessoal fala que é uns negocinhos que tem assim na areia. E aí, simplesmente, o nosso porta-mala quebrou. Abriu o porta-mala. Gente, mas que desespero, né? Todo mundo gritando dentro do carro. Porque mesmo o carro em movimento, eles não saíram. Eles grudaram no farol do carro. E aí, quando a gente olhou, eles já vinham de uma vez. O Willis fechou. Louvado seja Deus que não conseguiu entrar nenhum, gente. Graças a Deus. Imagina se pica o Francisco, pica a Anne. Até a gente mesmo que é adulto. Não, gente, ó. Vocês já levaram picada de maribondo aí. Vocês comentam aqui. Porque a gente não sabe se tem alergia, se dói. Mas foi livramento de Deus, gente, porque era muito. Se eles entram naquele carro e o carro tava lotado, a gente tava cheio de coisa. Era caixa de isopor, era sacola em cima da gente. Como é que ia... Ui, filho, não baixa da mamãe não, que a mamãe tá gravando. Como é que a gente ia fazer pra conseguir se mexer, se movimentar naquele carro? Ó, não dava. Já tô aqui deitada. Mas, gente, foi livramento de Deus, porque isso nunca aconteceu. E nem quero que isso aconteça de novo. Aí a gente passou lá na minha mãe. Aí desceu todo mundo devagarzinho. E eles ainda estavam lá. Aí o Willis pegou um remédio lá, um veneno, sei lá o que que foi. E ele pegou e jogou lá junto com água e saiu correndo. E aí eles saíram voando. Mas, gente, Deus é bom demais. Nossa, meu Deus. Mas, fora isso, nosso passeio foi incrível, maravilhoso. A gente aproveitou muito. Só a água que tava bem gelada, mas deu pra aproveitar. E o vídeo foi esse, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, curte, comenta, compartilha. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito ainda. Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, que agora a gente vai descansar.